Olha o painelzinho da bicha aí. Fala galera. As escuras nada. Vamos acender o flash desse trem aqui. Olha o painel, que nojo. Vou colocar vocês aqui. Beleza? Galera, eu vou falar pra vocês. Pensa numa friaca que tá ficando nesse lugar, moço. Ontem era só blusa. O vídeo, essa caixa tava ficando na frente da câmera aí. Ontem era só blusa. Hoje é blusa e touca. Daqui a uma semana eu tô vindo trabalhar com cobertor aqui dentro. Tá, só por Deus, somos. Diz que nem começou o frio ainda. Tá bom, deixa eu colocar a mão aqui na frente da câmera. Deixa eu ver, eu tenho que ver onde eu tô. Se eu tô bem enquadrado no trem, senão na hora de edição lá fica ruim. Bora lá, galera. Saí de casa agora 5 horas da manhã. Agora já deve ser uns 5h20 já, né? Colocou o cinto já? 5 horas da manhã. Hoje o procedimento de descarrego vai ser lá em Itajubá. Pega aquela estradinha bonita que eu gosto. Isso não é uma estrada bonita, cara. Eu gosto de passar por lá. Ah, galera, falar nisso, agradecer ao novo inscrito. Eu não sei porquê, galera, nem todos os inscritos aparecem pra mim, mas os que foram aparecendo aí, né, eu vou comentando. Ao Hulk, se eu não me engano, 2088. Valeu, cara. Ajuda aí a compartilhar, a divulgar. Vi lá que você gosta, né, de vídeo de estrada, então vou fazer um pouquinho mais aí hoje. Beleza, galera? Vamos lá, que a van também tá fria. Tá uma merda. Aí. Ligar esses. Que aguinha chifrinha que tem esse limpador de para-brisa. Quero ver daqui 2 meses, né, amor? Começa a geada. É, você gostou? Sair daqui com geada? Isso é uma beleza trabalhar. Sair 2 horas da manhã. Não sei que milagre, não fiquei doado ainda, né? Doente. Só tem eu na rua, não sei o que eu tô preocupado olhando pra trás. Tá bom. Galera, falar, né, um pouquinho, né, que por enquanto, né, o canal vai ser só filmagens com o celular, né, tem que aguentar mais um pouquinho e vocês terem paciência, né, que se Deus quiser aí, daqui a algum tempo nós tira a categoria da carreta, aí nós tenta, né, depois que tiver tudo trocadinho, nós tenta mudar de serviço, né, que é o objetivo de ir pra carreta, daí vai ficar mais da hora, né, os videozinhos do orelha carregando, manobrando, né, não carregando, tá doido? Não sou chato. Ai, Jesus, que fria. Agora eu fico me perguntando, se aqui tá frio, pensa lá pros lados lá das Europa. Que tá nevando lá. Não sei se tá, né? Que eu vejo uns vídeos de vez em quando lá. Vou falar, ó, eu vejo os vídeos do clandestino e pelo que ele falou lá, tá nevando. Então, eu não sei se tá nevando hoje lá. Mas o tal da neve deve ser um trem ruim, né, mano? Aqui que não neva já é um frio desgramado. Se gostoso pra bater carga num frio desse aqui. Já é beleza. Galera, vamos dar continuidade no dia aí. Eu vou ter que desligar a câmera porque
tá muita neblina e a luz tá vindo aqui de dentro da cabine e eu não tô enxergando nada por frente, beleza? Falou, galera. Galera, nós aqui de novo, chegando aqui em Santa Rita. Minha esposa tava apanhando pra caramba, vou dedurar pra regular o celular, mas tá bom. Galera do céu, agora que eu vi, Toledo é frio mesmo. Aqui tá uma friaca moderada. Mentira, já tá dando calor. Vou desligar o ar quente, tirar a touca. Eu acho que já vou tirar essa blusa, que essa blusa é quente demais também. Só que já eu paro pra tomar café. Aí já viu, já. Tem que colocar a blusa de novo. Então eu vou entrar nessa frente. Passar uma carretinha pra devagar. Rapaz, mas essa van tá com uns barulhos, velho. Vai desmontar daqui a pouco. Baixar o som, senão da BO, né? É pra baixar, ó. Se abaixa o trem, desliga. Eu vou te falar. Galera, em questão de horário a van é bem melhor. Assim, ali eu saí de casa uns 20 minutinhos atrasado. Atrasado não, já sabia já, né? Mas ela anda mais, é bom. Por que ela anda mais? A velocidade dela é igual ao carro, né? Então você pode andar um pouquinho a mais. Piranguinho, 28 km. Vou tomar café em Piranguinho. Quer café? Mas não quer café, não vamos tomar café. Eu acho que é um gatinho. Gatinho todo espatifado, né? Mas galera, ontem eu tava vendo na internet lá. Pai, vocês estão vendo essas tremidas? A van, olha, não sei se você consegue pegar no volante, ela faz a curva pra direita. Ele tá numa vibração pra arregaçar. Ó, pra esquerda tá. Agora repara no volante aqui pra direita. Até o celular vai começar a vibrar, ó. Vocês não conseguem pegar. O celular vai estar mexendo um pouquinho por causa disso daí, tá, galera? Olha que merda. Então, galera, eu tava vendo o negócio da minha multa. A minha não, né? Mais que seja minha. A multa, né? O caminhão levou do... Olha. Agora disparou o trem aqui, ó. Agora dá pra pegar até o celular, tá? Aceleradinha pelo menos, não vou ter que parar. Eu acho que é a parte mecânica, não é roda.
vai dar. Vamos ver aqui, ó, curvinha pra direita. Vai se livrar tudo esse trem. Vou arrumar um lugar parar aqui pra dar uma olhada. Vai que tem uma roda solta, né? Tem um lugar que tem um farol, um radar. Ligeiro que esse trem. Eu vou parar aqui mesmo. Aproveitar que tem Aproveitar que tem um mato aqui. Tirar o seu. Vamos lá. Troquei de câmera já. Bora lá. Focar aqui o trem. Galera, a questão de aperto aqui não tá com cara de ser não. Roda tudo aqui. O pneu aqui tá um pouquinho baixo. Será que é isso? Os parafusos nenhum tá com cara, né, de que tá solto. E é na direção. A van. A vanzeira. Vamos lá. Sei não, galera. Chegar lá em Itajubá. Chegar em Piranguinho, para a verdade. Vou parar ali já. Vou dar pro trem falar. Já é a segunda vez já que eu tô parando. Na hora que eu senti, eu já parei já pensando que era o pneu que tava murcho. Mas agora eu reparei que arrumar um canto pra sair. Agora eu reparei a hora que você tira o pé, o solavanco para. Engraçado que a hora que você para, tá normalzinho. É, saúde pra nós. Desculpa aí, galera. Já tá vibrando, mas é a vibração da pista. Entendi não. Isso é alguma parte aí da caixa de direção, alguma coisa assim. Eu acho, sei lá. Alô, galera. Eu gravo mais um pouquinho. O celular, por favor. Vou mostrar só pra vocês aqui antes de finalizar. Se liga que bonita a paisagem. É, quase não dá pra ver quase nada, né? Porque a paisagem tá encoberta por neblina. Ó, eu vou dar uma distancinha um pouquinho mais dos carros ali da frente, ó. Quase some. Os carros devem estar uns 100 metros na minha frente. Chegando a mensagem, quando for gravar, tá? Desligue as mensagens. Beleza, galera? Eu vou finalizar o vídeo aqui. Agradecer a todos aí que tá ajudando nos likes, né? No gostei. Compartilhe para ajudar o canal aí. E é nóis, orelha na estrada. Falou, tudo bom.